Para o Cruzeiro e também os Estudiantes da Argentina. De novo, os dois times se enfrentando numa Libertadores da América. Recentemente, decidiram o título, melhor para os Estudiantes. A torcida do Cruzeiro já cantando alto, já dando aquela força ao time. Esse é o Vitorino. Vitorino. Gil. Vitorino. Bola dominada pelo Montijo. Marcação em cima dele. Montijo espera. Gil. Vitorino. Na frente dele, Gastão Fernandes. O passe feito. De primeira. Saiu o aplauso da torcida. E o Montijo aplaudiu também. Gostou. Vitorino. Tentando ali tomar a frente. O Pablo foi por baixo. Não conseguiu fazer o corte. Afastada pelo Vitorino. A sobra com o Estudiantes. Pablo marcando. Com a bola o Enzo Pérez. Falta de ataque do Estudiantes. Chão. Abriu os braços do Thiago Ribeiro. Queria falta. A jogada segue. Se antecipa o Vitorino. Chega bem. E o Fábio está gritando com todo mundo. Passou pela bola o Fernandes, Barrientos, jogou. Por cima, tirou de cabeça o Vitorino. Nunes. Outra bola levantada para a área. Mais uma vez chega o Vitorino. Outra vez chegou pelo alto. Toca de cabeça. ...35 minutos, bola por cima, toque de cabeça do Vitorino. Novo escanteio. Para as fases seguintes, no mata-mata. Até a decisão, se chegar até lá. É uma vantagem importante, podendo jogar o segundo jogo em casa. Tá, né? O Arthur vai narrar assim, porque o jogo vai ficar paralisado. Bola para a área do Nunes. Conseguiu tirar o Vitorino. Os dois gols do Cruzeiro foram marcados no primeiro tempo. Domina o Nunes. Se antecipou bem para tomar a bola o Cruzeiro com o Vitorino. Ótima contratação do Cruzeiro, Vitorino uruguaio, hein? Thiago Ribeiro. Federico Fernandes. Bate com o pé direito. Manda a bola lá para o campo de ataque, se antecipou o Gil. Olha o Vitorino de novo. Mais uma vez, muito. Tentativa de lançamento, a bola no peito ali do Vitorino. Aí o Cruzeiro tem a frente boa, a bola para o Patrick. No combate Gilberto, o Patrick conseguiu fazer o giro, cruzamento, o Vitorino. Para já encarando o Gil, foi para cima Magno Alves. O toque foi ruim. Tirou da área o Vitorino, Gilberto. Movimentação do Renan Oliveira lá na frente, bom lance do Patrick. Renan por baixo, Vitorino. Gil, na sequência, pediu desculpas. Você revela a intervenção do Patrick. Ninguém do Atlético dentro da área. Tocou de lado o Patrick. Renan, uma pedalada curta. Cuca foi a loucura à beira do campo. Lançamento para o Magno Alves. Posição legal. Cara a cara. Magno Alves pode fazer para o Atlético. Fábio!
mais, hein, Marcos Guiotti? Olha, caiu exatamente nos pés do jogador. Com a camisa do Atlético, Giovani Augusto. A bola rolada para o Cláudio Leleu. O Atlético descendo com perigo. A bola cruzada, rasteira para área, escanteio. Escanteio para o Atlético, vivíssimo no jogo. Vivíssimo, vai para cima, cria oportunidades. O tempo... Escobar ajeita, devolve para o Julián Benítez. Ele vai para cima. A bola foi desviada no meio do caminho, depois do chute do Mendoza e saiu. Com isso, muito marcado. Toca atrás. Mendoza. E o argentino Mendoza pega a mão na bola. Escobar fica com a bola no meio do caminho. Briga pela bola. O Guarani chega. Um chute. Mais uma grande chance para o Guarani. Bola desviou ali no Vitorino, que estava na cobertura. Olha lá. Ele chega, atrapalha o jogador do Guarani. E por isso a bola saiu. É Julián Benítez domina. Foi desarmado pelo Henrique. Aí o Escobar. Cercado também o Escobar. Ficou sem a bola, Vitorino. Ganha de um, de dois, toca na frente. O Alisson chega na área, aí perdeu. Uns preciosos espaços do campo de defesa. Agora uma bobeira ali do Henrique e do Roger. Ninguém sabia de quem era a bola. O Henrique é um jogador diferenciado, ele é especial nesse meio de campo. Vaga para a próxima fase. Tenta arrancar para o campo de ataque a equipe colombiana. O lançamento era para o Medina. Esse é o Vitorino. Mostra a categoria, põe no chão. Campo. Olha como toca a bola e toca bem a bola. O time do Tolima que vai chegando com perigo. Chega por baixo, Vitorino com raça e chegou na bola. Principal jogador da equipe do Tolima, né, Odilon Amaral? Exatamente, é o jogador responsável pelos ataques, ele é muito rápido, o Cuca tem uma preocupação, não só com ele sozinho também, mas também com quando o Murilo encosta nele ali, que torna o Tolima muito perigoso, e foi o que aconteceu, inclusive. Foi atingido na cabeça o centroavante do Cruzeiro. Vitorino, olha a categoria do Vitorino. Joga muito a bola. Passou fácil ali pelo Bolívar, toca com o Diego Renan. Estava pedindo na frente o Marquinhos Paraná, ele tocou atrás com o Vitorino. Vai terminar o jogo no primeiro tempo. Será que é noite de mais uma goleada do Cruzeiro na Libertadores? O Cruzeiro já fez muitos gols nessa temporada. Pablo. Na linha de fundo, Pablo.